Pois é, Ana Paula, nós estamos aqui na expectativa para a apresentação de Xande e o Harmonia do Samba. Daqui a poucos instantes eles já estão passando o som aqui no Arraiá do Chico, em São Francisco do Conde. Mas eu quero aproveitar para conversar com a responsável por esse sucesso, por essa grande festa, que é a prefeita Rilza Valentim, que está aqui do meu lado. Prefeita, são 3 dias de uma festa que ainda vai se estender no fim de semana, afinal tem o São Pedro. Mas qual a avaliação que a senhora faz desses 3 dias e muita festa aqui em São Francisco do Conde? Boa noite. Boa noite aos telespectadores. A minha avaliação é que a gente de fato está conseguindo atingir os objetivos. 3 dias de festa, você está vendo o tamanho dessa multidão. Olha que você praticamente não vê policiamento ostensivo aí embaixo e você ter uma completa paz. E isso para mim é reflexo de felicidade do povo. O povo tem a consciência de que a prefeita deles está fazendo festa, mas antes de fazer festa, teve o cuidado de fazer rua, de escola de qualidade, de saúde de qualidade, enfim, de investir esse dinheiro do povo de uma forma que dê retorno a essa população. Então a minha avaliação é que, de fato, o Arraiá do Chico é um grande sucesso, que a gente a cada ano vai aprendendo um pouquinho mais e vai tentando se aperfeiçoar. Claro que a gente percebe que tem algumas coisas que poderiam ter sido feitas de forma melhor, mas também a gente tem a certeza que as coisas estão acontecendo e evoluindo a cada ano. E eu, claro, gostaria de aproveitar esse momento, já que a gente está no 3º dia de festa, com essa tranquilidade, para agradecer a equipe, até porque a gente sabe que ninguém faz nada sozinho. E para essa festa ser esse sucesso, é porque a gente tem pessoas comprometidas, pessoas que querem que dê certo. E parabenizar vocês da imprensa, porque a gente tem percebido também a felicidade de vocês e ver que a festa está muito boa, que a festa é um sucesso. E eu disse nesse instante, é um somatório de energias boas. E essas energias boas não dão outro resultado não, é isso que vocês estão vendo aí. É gente feliz, né? É a sensação de que vale a pena sim. E é essa sensação que eu tenho, vale a pena sim, vale a pena trabalhar muito, vale a pena acreditar, vale a pena ser honesto, que às vezes a gente tem a sensação que, meu Deus do céu, o que é que vale a pena nesse mundo? Vale a pena ser correto, vale a pena ser honesto, vale a pena ter uma gestão com transparência e mostrar ao povo, né, que a São Francisco do Conde é de fato uma cidade rica, mas é uma cidade rica que aplica esse dinheiro em benefício da sua população. Então eu tenho dito o tempo todo, eu tenho sido assim muito feliz, eu tenho agradecido todos os minutos que eu tenho a oportunidade a Deus por essa oportunidade que Ele está me dando de estar prefeita da minha cidade, da cidade que eu nasci, e poder realizar e dar ao povo da minha cidade tanta alegria e tanta felicidade. Muito obrigado, prefeita, pela participação aqui. E a gente vai agora aproveitar para conferir um pouco da festa, da apresentação de Pablo, que esteve aqui ontem em São Francisco do Conde e deixou todo mundo apaixonado aqui no Arraiá do Chico. Vamos conferir. Eu vejo você.
Tá aí, você conferiu a festa, a apresentação de Pablo, que marcou o segundo dia de apresentações aqui no Arraiá do Chico, em São Francisco do Conde. Daqui a pouquinho, a harmonia do samba, agitando tudo aqui no Arraiá do Chico. A gente volta para você, Ana Paula. Obrigada, Walter. Eu fico imaginando meu amigo, minha amiga que está em casa agora, curtindo ao pé da fogueira, ouvindo o Pablo, se recordando dos festejos juninos de 2013, mas ainda dá tempo. Aqui continua a festa. Por isso eu vou chamar meu amigo Matheus Ramos, que está lá no Carramanchão. Fala, Matheus! Pois é, Paulinha, aqui no Espaço Carramanchão, uma pausa agora no trio de forrozeiros para a apresentação de mais uma quadrilha junina que se apresenta neste exato momento. É a quadrilha Mais Que Tradição da cidade de Catu, que tem como tema a Bela e a Fera. Vamos curtir um pouquinho dessa quadrilha. Isso é tradição, legal! Sacode, sacode, sacode! Marca a fila aí! Levanta! E aí?
também vou, viu? A palma, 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 palma. Esse é o verdadeiro espírito junino, a verdadeira festa da tradição do São João da Bahia, as quadrilhas juninas. Aqui onde é realizado o evento, este espaço foi ornamentado com uma temática que remete a uma verdadeira cidadezinha do interior, com características peculiares em comemoração, lógico, ao São João. Ou seja, meu amigo, você se sente em uma verdadeira cidade do interior, com tudo que se tem direito desta época do ano, desta época de São João. Alô, Marquinhos! A sensualidade, viu? Durante os 3 dias de festa, se apresentaram mais de 15 quadrilhas durante todos os dias aqui no Espaço Carramanchão. Sempre com a quadrilha campeã e a vice-campeã levando premiação, até por conta dos incentivos, já que muitas dessas quadrilhas usam recursos próprios dos seus participantes para poderem fazer seus ensaios, as suas vestimentas, seus figurinos, seu cenário, enfim, para que possam realizar a sua apresentação, fazer bonito durante as festas juninas. Vamos voltar agora com você, Ana Paula. Maravilha, Matheus. São João sem quadrilha não é São João, é tradição e tem que ter. Essa alegria é contagiante. Mas agora nós vamos para um breve intervalo e daqui a pouquinho voltamos com mais Ao Pé da Fogueira 2013. Não saia daí, é rapidinho.